Oi, gente, estamos aqui no Parque Celso Daniel de novo. Olha aqui, ó. Viemos tirar foto nas luzinhas de Natal. Primeiro dia do ano, estamos aqui celebrando, tirando muitas fotos. Feliz ano novo! Filha, dá feliz ano novo aqui, ó. Feliz ano novo! Que novo! Nossa, mas esse frio do nada em pleno dezembro, né? Lembra da vez que a gente veio aqui, eu tava morrendo de calor. Ué, amor, fala oi. Fala oi. Fala oi. Dá oi, filho. Oi. É, não gostou de você, né? Fiquei tonta. Fofinha. Ui, meu Deus. Oi de novo. Tira aí no túnel, você faz 3 anos. Vai lá, Davi. Tirando foto, que ninguém quer tirar foto pra mim. Mexer o ninho na massa da outra. Nossa, acabou de sair, né? Quente. Tinha uma coisa a mais. Tá sossegado. E é bem gostoso. Que bom. Oi. Apareceu bem a boca ao invés dos olhos e a boca. Apareceu só a boca. Porque mudou de operadora, né? E aí, Larissa, tá confortável aí? Tá de boa? Tá de boaça aí? Tchau. Feliz ano novo.